Opinião. Hora de colocar os pingos nos is. Lula publicou na sua página no Facebook um vídeo comentando uma mensagem enviada por um eleitor seu de Pernambuco que se identifica como Pedro e se propõe a cumprir metade da pena que for imposta pela justiça ao petista. No vídeo, Lula reproduz as palavras do suposto eleitor e o xinga em tom de brincadeira, dizendo que depois vai ligar para o pernambucano para dizer que não roubou não. Solta aí, Reginaldo. Hoje eu vi um zap que mandaram para mim de Pernambuco, um cara dizendo o seguinte, ele até acha, Lula roubou um pouquinho para dar para nós. E ele dizia, eu quero dizer para o juiz, eu quero dizer para a polícia, que se o Lula for condenado, metade da pena dele eu quero cumprir para ele. Se ele for condenado a 10 anos, eu quero ficar 5 no lugar dele, se ele for condenado a 20, eu quero ficar 10 no lugar dele. Porque, olha, se ele roubou pra nós. Sabe, eu achei tão... Eu vou até depois ligar pra ele e falar, seu filho, eu não roubei não, seu filho. Se ele sabe que ele roubou, devido o roubo, eu vou pra... Devido à cadeia, né? Devido à cadeia com ele. Se ele roubou, foi pra me dar. Se ele roubou, foi pra me dar. Eu não, há um bocado de nordestino. Tá entendendo, compadre? E cadê? Eu tiro. Se pegar 20 anos, eu tiro 10. Se pegar 40, eu tiro 20. É mole, só lembrando que o STJ deve julgar amanhã o habeas corpus do Lula e hoje à tarde advogados que representam 3 associações, Resgata Brasil, Pátria Brasil e Advogados contra a Corrupção, entregaram à PGR uma manifestação contra o pedido de HC de Lula no STF. Augusto Nunes, eu comentei esse vídeo do Lula no fim de semana e eu disse o seguinte, o plano A do Lula é fazer o povo acreditar que ele não roubou. E o plano B, aparentemente, é fazer acreditar que roubou para o povo. Rouba mais fácil. Essa não é nova, não. Eu, em primeiro lugar, eu peço desculpas, porque eu tô brigando com uma gripe meio brava. Eu também, então. Somos dois, Augusto. Somos dois. O Lula é o seguinte, há algum tempo ele apareceu num vídeo prometendo para... Se não me engano, o vídeo é de 2006, ele prometia para 2008... a inauguração da transposição do Rio São Francisco. Aí ele disse que faria a obra com que sonhava o Dom Pedro II, que ele chamou de Dom Pedro, num trecho da fala. E aí eu comecei a escrever sobre o Lula, dizendo que ele era candidato a Pedro III. Né? Agora ele pega esse outro Pedro para Cristo aqui, esse Pedro que não aparece com sobrenome, serviu de gancho, como dizemos os jornalistas, para que ele comece a difundir a tese, que até demorou para soltar, porque essa é mais que previsível, segundo a qual ele roubou para o povo. É rouba mais faz. Já é alguma coisa o Lula admitir que roubou, né? E admitir que seus eleitores, os mais fiéis, sabem que ele roubou. Agora é muito cinismo ele já querer reduzir a metade a pena dele usando os outros. Se a justiça aceita, ele arruma mais um para cumprir 5, né? Ele pega os outros. Não vai conseguir como um Pedro comum. Né? Isso aí deve ter sido forjado. Mas não vão faltar companheiros dispostos a ficar presos no lugar dele. Por exemplo, Zé Dirceu. O que significa para o Zé Dirceu 5 anos a mais ou a menos? Augusto, você estava falando aí, eu estava pensando aqui, esse negócio de roubar para o povo é mais cínico do que o rouba mais faz. Porque como assim para o povo? O triplex foi para o povo? É. O sítio de Atibaia foi para o povo? Os empréstimos irregulares do BNDES para os grandes empresários brasileiros foi para o povo? O Instituto Lula. Ou foi para o Eike Batista? Foi para o Joesley Lula Batista? O Instituto Lula é para o povo? O Instituto Lula é para o povo? As Tem palestras. Lá aquelas diretrizes de combater a fome no mundo, mas o Instituto em si não é para o povo. Aquele terreno do Instituto que está... Não é para o povo. Um processo em vigor também não é para o povo. Então, quer dizer, o rouba mais faz antigamente era até mais sincero comparado com isso. Pois é, rouba mais faz, mas essa de dar para o povo o dinheiro do povo, digamos que fosse, que se você pega na origem, é um dinheiro roubado, né, do Estado. Tudo que sai do Estado é dinheiro dos pagadores de impostos. Exato. Então você está dando para um popular, digamos,
O dinheiro que você roubou dos outros é muito cinismo, tá certo, Felipe? É o Robin Hood às avessas. É isso aí. Não é roubar do rico para dar pros pobres, é roubar dos pobres para dar pros ricos, né? É isso aí. Pelo menos todas as investigações aí foram comprovadas de acordo com aquilo que elas estão apontando. Ou pros José Maria filhos. Trindade. Ou pros filhos. Ou pros filhos, que também estão encalacrados com a Lava Jato e com outras operações. José Maria Trindade já está na linha com a gente diretamente de Brasília. E aí, Zé Maria, roubar para o povo? Que tal essa do Lula? Zé Maria. Respondendo a um suposto eleitor. Salve Augusto, muito bem Felipe. Olha, é aquela velha história, né? Há muito os políticos confundem o orçamento familiar e o orçamento pessoal e das suas empresas com o orçamento das administrações públicas, né? Seja prefeitos, governadores e presidente da República. Só que o Partido dos Trabalhadores inovou e roubou demais. A impressão que se tem é que eles sentaram numa mesa e foram analisando ali setor por setor, empresa por empresa, na tentativa de ver ali onde o orçamento cabia no seu orçamento pessoal. Isso é balela, Felipe. Não há essa história de que usou o dinheiro para aquilo, usou o dinheiro para outro lado. O importante é que retirou o dinheiro e será responsabilizado. É isso que eu vivo repetindo aqui, né, Augusto? Que agora é o momento de pagar a conta, né? É o juízo final. E ninguém está muito acostumado com isso, não. Há aquela história, o uso do cachimbo deixa a boca torta. É isso aí. Aqui se faz e aqui se paga, mas a gente vai continuar de olho, vigiando, sim, fiscalizando a atuação e as manobras dos bastidores, principalmente lá no STF. Nesse fim de semana já teve várias, mas à frente a gente comenta isso. E a defesa... Claro, óbvio que a gente está exatamente nesse sentido, nesse caminho. É isso aí. De continuar olhando. Continuar fiscalizando, fazendo o nosso dever.